ficasse num mano. Isto encaixasse sem que me ataque esta parte para baixo. Isto ficasse assim, isto tem que ficar aqui dentro. E quando ele esteca, a seguir é assim, esta mola. Esta fica assim, aqui, daqui para aqui, esta castanha. Grande. Sim. Esta verde fica assim. Este lado e este são diferentes. Fica este aqui, assim, e este entra ali dentro. E fica ali dentro, por isso. E esta fica daqui para aqui. Essa é a pequenita. Para prender o afinador. E a seguir o que acontece? É que o que acontece é que isto está aqui assim. Isto está assim. Quando este sistema é puxado pelo copo que a maxilha abre, isto é o ir para trás. Ele faz a afinação. Tem que ser posto assim no mínimo. E a seguir é o ir e faz a afinação. A maxilha ao abrir, ele puxa para ali. Isto fica encaixado aqui dentro assim. Tipo, no mínimo da afinação. Fica encaixado assim aqui dentro. Podes pôr. Eu carrego outra vez no botão aqui para gravar. Um gajo tira-lhe a mola. Mete isto aqui e faz assim. E já está. Eu andava aqui a ferrar porque tinha a mola encaixada. Estás a perceber? E agora, amar isto tudo agora só para um lado. Isto vai ficar dentro do carro, isto não é preciso ficar ali. Só para chegares o carro para lá, isto fica mesmo assim. Isto vai ficar dentro do carro. Põe aí, sim. Isto. Para eu saber como é. Assim, isto entra aqui no debaixo, entra aqui assim, este que há daqui para abrir para o cilindro, e a seguir é só prender aqui os suportes. Mas é assim que isto vai. Fez segurança. Oh, e o copo tem que estar preso aqui já também. Olha, estás a ver como ele está fazendo a afinação. Esta mola de baixo fica assim, a mola fica para este lado. Vê? E quando a seguir o cobo a puxar este, olha, ele a fazer a afinação. Pior é que ele está moído. O problema é que ele está moído. Yeah. Mas é. Vais assim. Deixar fora? Isto eu não vou pôr. Só isto. Só para ver isso. Esses caras já estão mesmo. Olha, esta parece que ainda toca. Mas esta nem sequer. Então isso fica dentro. Ou a seguir um gajo leva tudo. Isto é melhor levar. Esta merda toda, mas com cuidado para um gajo não perder molas. Um gajo se calhar só leva só o afinador. Isso já sabe que é de 38 mm. Isto daqui é queixa de 38. 38. Está aí atrás. É 38 mm. Porque o outro gajo estava a perguntar se era os de 44. Isso é de 38. 38.